A Força Tarefa da Lava Jato descobriu como cargos políticos eram distribuídos para atender o esquema de corrupção do governo do Rio. O Jornal Nacional obteve com exclusividade a planilha encontrada na casa de um deputado que está preso. Filas para botar os documentos do carro em dia, escolas técnicas na penúria, atendimento precário nas delegacias. Enquanto os cidadãos vivem os reflexos de serviços públicos praticamente falidos. Deputados acusados de fazer parte da organização criminosa que dominou o Estado só enxergavam a oportunidade de ganhar mais poder. Investigadores da Lava Jato dizem que os políticos tinham um controle rigoroso de nomeações de cargos no governo para monitorar os votos de aliados e interferir em leis ou investigações. A prova da barganha política, segundo os procuradores, é esta lista, obtida com exclusividade pelo Jornal Nacional. O documento estava em um computador na casa de Edson Albertasse. O deputado do PMDB, que foi líder do governo de Luiz Fernando Pezão, está preso ao lado dos dois últimos presidentes da Alerj, Jorge Pisciani e Paulo Melo, do mesmo partido. São 880 vagas de seis órgãos públicos estaduais, distribuídas em todas as cidades do estado. A planilha tem 16 páginas com o nome de qual político pediu o cargo, de quem ocupou a vaga e onde. Os registros são desde 2015. Nesse período, 64 deputados, vereadores e até secretários de estado indicaram pessoas que foram nomeadas. Os procuradores dizem que a confirmação de que a quadrilha tinha o controle de votos aqui na Assembleia Legislativa aconteceu no mês passado. Os três deputados que hoje estão presos chegaram a sair alguns dias da cadeia por decisão da maioria dos parlamentares, dos 39 deputados que votaram a favor deles na sessão 29 estão na planilha. Dos oito ausentes, seis também indicaram apadrinhados. Eles dominam recursos e dominam entregas. É o cenário perfeito para, inclusive, daí não é, serem elaborados complexos sistemas, esquemas de corrupção. A Assembleia Legislativa do Rio cancelou hoje uma reunião que iria discutir se vai ser aberto ou não processo de cassação contra os três deputados presos. O presidente da Comissão de Ética da ALERJ é André Lazzaroni, do PMDB. Ele já discursou a favor da libertação dos parlamentares da cadeia e confundiu um personagem de Chico Anísio com um famoso dramaturgo alemão. Como diria Bertoldo Brecht? Ai do povo, Brecht! Brecht! E agora se sabe pela planilha que ele indicou 25 pessoas para ocupar cargos comissionados... Em órgãos públicos do Estado. O governo do Rio declarou que não tem conhecimento da planilha e que o preenchimento das vagas segue critérios técnicos e de confiança dos gestores da administração estadual. O deputado André Lazzaroni disse que não negociou cargos com qualquer deputado e que baseia sua conduta na ética e na legalidade. A assessoria do deputado Edson Albertasse disse que não há nada de ilegal no processo de indicações políticas. Nós não obtivemos resposta da defesa de Jorge Pisciani e de Paulo Melo.